Fala aí, galera, hoje eu tô mostrando mais um vídeo, hoje eu tô fazendo mais um vídeo aqui do canal e hoje eu vou mostrar como instalar um som de carro. Primeira coisa que você vai precisar de um rádio comum. Esse aqui foi do amigo que me deu, do meu pai, e roubaram a frente, tá sem frente. E aqui a lousa para copiar, para simular os módulos. É claro, um baita do porta-mala. Agora, o que você vai precisar de uma chave, é claro, e cabos. Primeira coisa que você vai fazer: você vai vir aqui, ó, e essa parte aqui, ó, deixa eu colocar aqui. E essa parte aqui, ó, tem a lateral, né, do seu carro. E aqui vai ter, cadê? Vai ter um parafuso aqui. Aí é só você destravar, tirar ela. E você vai pôr o fio por aqui, passa por aqui por baixo e entrar até aqui. Em seguida, você tira aqui. Aí depois você tira as canaletas aqui embaixo. Aqui, vai tirar, vai seguindo lá pra frente o cabo. Aí vai seguindo, sobe aqui pelo aqui, entra aqui no painel, né? Aí, gente, eu não sei se dá pra ver, mas tem uma borrachinha ali, ó. Cadê? Deixa eu tentar achar ela. Tá vendo? Tem uma borrachinha ali. E aquela borrachinha, você vai passar os cabos. Aí você vai passar os cabos, vai para aqui pra cima. Tipo, os cabos, eles vão ter que aqui assim, ó, aqui pra cima. Aí vem andando, né? Até sua bateria. Aí você conecta para um disjuntorzinho ou põe um fusível para não queimar seu módulo ou seu rádio, né? Que vai estar conectado aqui, que é o rádio do meu pai. Ele já tem um fusível, sabe? A resistência. E aí você vai precisar, tipo, você só vai precisar pôr o vermelho, por causa que o outro ele vai pegar, tipo, você vai vir atrás de novo. Aí você vai vir aqui, ó, no porta-mala, vai levantar o capete. Aí não sei se vai daqui. Tipo, sabe onde que apoia o cinto? Você vai vir aqui, vai levantar o capete. Você levantou o capete, aí você, sabe o que você faz? Você pega ele, tira o cinto e lixa ele todinho. Deixa lixadinho, bonitinho. Aí isso vai dar um cabo mais melhor de energia para você. Como o seu carro, se não tá tocando direito, é por causa disso. Não, tá pintado. Aí vai dar 100% um cabo mais bom, como a energia mais boa e essas coisas, em terra também. Aí a primeira coisa que você vai fazer, sai do meio dos dois cabos de energia, vai ter 4, tipo, se fizer um canal vai ter 2 entradas. Aí você vai vir aqui, vai pegar o rádio. Tá vendo aqui, ó? Esse cabo aqui